vocês. Para quem ainda não me conhece, meu nome é Helene Souto, seja bem-vinda ao meu canal. E você, minha amiga também, que já me conhece, já vem me acompanhando nos vídeos anteriores, seja bem-vinda a esse vídeo de hoje. Hoje estamos aqui no provador das lojas CA, na cidade de São José dos Campos, no Shopping Oriente. Eu separei aqui algumas peças, vou estar mostrando para vocês, espero que vocês gostem e curtem cada detalhe. Como eu sempre digo, agora estamos aí em outono, né, que tem falado bastante no outono, estamos caminhando aí pro inverno, então as lojas estão se recheadas de roupa de outono, de inverno, muito tricô, muito casaco, muitas roupas assim de pelinho, essas roupas mais quentes mesmo, tá? Então eu trouxe aqui um conjunto, é um conjunto de franela, é uma saia e uma camisa. Tá olhando aqui, dá a impressão que eu tô com um vestido, mas é uma saia, uma camisa. Olha que lindeza que é essa camisa. E aqui eu montei um conjunto, mas dá pra usar depois de levar ele e usar desmembrado também. Que essa camisa que ela é muito quentinha mesmo. Tô sem nada por baixo, mas dá pra colocar uma outra por baixo aí. Olha que linda que ela é. Ela tem dois bolsos enormes, gigantescos. Esses bolsos assim, deixam a roupa mais descolada, mais despojada. Falta um botãozinho aqui, que eu achei, né? Mas são, olha aqui, a tampa do bolso. Uma bolsa, uma tampa bem largona mesmo, bem grande mesmo. Tem uns botõezinhos branco aqui. E ela é um xadrez preto e branco. O tecido dela, aquele tecido bem macio mesmo, dá a impressão que ele tem até um pouco de camurça, de tão macio. Tem essa gola, que é uma gola normal de camisa, tá? Aqui na manga tem um botãozinho também, da cor aqui do botão da frente, um botão branquinho, né? Aqui poderia ser o branco ou o preto, o branco ficou bom. Já que eu tiro a camisa aqui pra vocês verem, deixa eu mostrar aqui a saia. Olha, é uma saia modelo tipo aquela saia colegial, sabe? Também é do mesmo tecido, um flanelado. Tem essas duas fendas aqui, olha, essas duas prega macho. Minha mãe dizia que era prega macho, que é uma de cada lado, né? E aí ela se encontra assim e fecha. Então, conforme a gente vai movimentando, vai andando, ela vai abrindo assim, essa fendinha aqui. Olha que graça, dá a impressão até que é um short saia, né? Que tem essa fenda bem aqui no meio também. Mas não é uma sainha, é uma sainha mais curta. E aqui dá pra gente fazer aquela brincadeira. Dar uma meia calça aqui por baixo aqui, botar uma botinha, uma bota traturada, uma bota de cano médio ou um cano alto também, que vai ficar uma graça. Mas olha que maravilhoso que é esse conjunto aqui. Vamos ver atrás. Olha que gracinha que ela traz. Ficou bem armadinha por causa dessas preguinhas, então ela fica bem armadinha no bumbum, deixa a gente até com mais bumbum. É uma graça aqui. Aqui eu deixei a camisa por fora, mas dá pra você colocar por dentro também. E deixa eu tirar aqui agora pra vocês verem o comprimento. Essa que eu peguei é o tamanho B. Olha, tá vendo? Aí leva o conjunto e depois desmembro e uso essa camisa aqui com uma calça jeans, uma calça preta, uma calça branca, e vai ficar bacana. Eu deixo aqui por dentro pra dar pra aparecer aqui o modelinho aqui da saia, pra dar um charme que é a mais. Você pode colocar ela todinha por dentro também, que vai ficar bem bacana também. Gente, pensa num conjunto quente. É esse conjunto aqui, bem quentinho mesmo. E a perna, né? É aquilo que eu sempre digo, que dá pra gente fazer esses macetes de usar saia, short no outono, no inverno, tranquilamente. É só jogar uma leg, jogar uma calça, uma meia calça mais grossa por baixo aí e usar tranquilamente. Deixa eu aproveitar e já falar o preço pra vocês. Essa camisa tá saindo por R$ 299,90 e eu peguei a tamanho P. A saia por R$ 179,90 e eu peguei a tamanho 36. Lembrando que as minhas medidas, eu sou baixinha, eu tenho 1,56m e tô com 50kg. Então, a blusa P me serviu, tinha PP também. A PP vai ficar mais justinha. Então, como eu gosto de mais larguinha, eu peguei a P, tá? E a calça e a saia, a 36 deu certinho. Então tá aí, primeiro lookinho aqui montado. Aqui, meninas, eu trouxe mais um conjunto, é uma blusa e uma calça. Também foi, montei também, não estava perto, mas eu achei que combinou, então eu montei. Olha que linda que é essa blusa aqui. É uma blusa de pelo, tá vendo? Aqui, olha, ela tem aqueles bolsos canguru. Então ela é super quentinha e aqui parece um edredom pro bolso dela. Aquele tecido parece um edredom, só que é mais fininho, sabe? Deixa eu ver se ela tem um fundo. Tem, então, um elástico, olha. Tá vendo? Tem um elástico aqui, então dá pra gente ajustar ela no corpo.
Eu dei uma puxadinha aqui, porque eu sou baixinha, tá? Ficou muito grande pra mim. Olha, que confortável que é. Ela tem um capuz? Tem. Tem um capuz também, olha. O capuz dela é todo forrado. Tá por fora esse tecido aqui, que parece edredom, tá? Na cor rosa. E por dentro ela é na cor do casaco. É um xadrez colorido. Bem colorido mesmo. Esse de pelinho também. Bem quentinho. Aqui, olha, ela tem um zíper na frente. Ele abre mesmo aqui, tá? Então, se quiser colocar uma blusinha mais fininha por baixo, esse é a blusinha de baixo também, ou uma dessas cores aqui, vai ficar bem bacana também. Aqui no punho, ela tem um elástico, e ela é bem quente mesmo, aquela blusa pra usar num dia que tiver bem frio mesmo. E o que chamou a atenção dela é a estampa dela, porque ela tem um laranja, um rosa, tá vendo que é uma tonalidade mais forte? Então, olha pra vocês verem, tem um marrom, laranja, um rosa, um preto. Então ela é bem diversificada mesmo, essa cor dela aqui dando um xadrez bem colorido. Olha que diferente essa calça. Se você é estilosa, gosta de umas calças diferentes, essa parachute aqui, ela é toda diferente. Olha, tem um bolso aqui do lado. Tem um bolso aqui, dois bolsos do lado. E aqui por dentro, ela tem um elástico e tem aqui um detalhe nas pontas pra segurar. Então você ajusta, tá? Mas eu dei um puxei aqui, dá uma puxadinha e você ajusta conforme a cintura de vocês, tá bom? E ela é bem larga mesmo. E lá embaixo também tem também, olha pra vocês verem. Tem também esse elástico aqui, ó. Essa eu não ajustei, mas dá pra ajustar aqui, ó. Vai puxando, aqui, ó. Vai puxando, ela vai franzindo, né? Fica com qual, como se fosse uma alça jogger, que tem aquele franzinho embaixo. Só que isso aqui é a gente que ajusta. E tem esse detalhezinho aqui depois pra você prender aqui, olha. É um elástico mesmo, tá vendo? Tô puxando aqui pra vocês verem. Então, vocês podem ajustar e deixar aí, de acordo com a canela de vocês. Bolso, realmente é bolso, tá vendo? E ela é largona de vez. É uma calça bem despojada, tá? Então, se você não gosta muito de calça despojada, você não vai curtir essa. Mas se você gosta de roupa bem despojada, essa é uma ótima opção. A blusa, eu já falei pra vocês, o preço, ela tá saindo por R$399,90. E a calça tá saindo por R$159,90. Então, é isso. Então, vamos para os par aqui. Meninas, eu montei um conjunto, que é uma saia de tule, tá vendo? Uma saia longa, né? Uma saia lápis. E essa saia aqui, ela tinha um vestido também dela. Mas eu quis colocar esse suéter, essa blusinha aqui por cima, que eu achei ela tão delicadinha. Olha pra vocês. O azul é um azul... Não chega a ser um azul escuro, mas também não é azul claro, sabe? Ficou meio termo aqui essa cor de azul. Mas o que me chamou a atenção foi esse detalhe aqui na manga, olha. Aqui no ombro, quer dizer. Colocaram dois botões dourados aqui. E é uma blusinha mais fina, um suéter, né? Uma blusinha que depois dá pra jogar um casaco por cima. A saia eu peguei a tamanho M porque não tinha P. Então pra mim tinha que ser a P pra ficar mais justinha. Olha que lindo, é uma saia estampada. É uma saia longa, então dá pra colocar uma meia calça por baixo também, agora no frio. E colocaria aqui uma botinha também. Então dá pra usar saia tranquilamente no inverno, só colocar a meia por baixo. E aqui, como falei, tinha que ser a P pra mim, que ia ficar mais justinha. A blusinha da cor daqui, ó, da florzinha da estampa da saia. Então essa saia dá pra colocar uma blusinha preta, dá pra colocar uma blusinha creme, uma blusinha branca. Mas eu coloquei essa azul aqui. E olha que lindo que ficou esse look aqui. E depois também dá pra jogar um casaco por cima, né? Dá pra sair assim, se tiver muito frio, joga um casaco por cima. Chega no lugar, se tiver tão quente, tira o casaco. E essa blusinha aqui, ela é suficiente. Aqui eu só tô com ela direto na pele, mas dá pra colocar uma outra blusinha por baixo, uma segunda pele. Olha que delicadinho. Bem delicadinha mesmo. E a blusinha também pra usar no final de tarde, quando não tá muito frio ainda, né? Aqueles, né? Tá frio, mas não tá tão frio. Então essa blusinha aqui... Vai pra gente usar assim no final de tarde. E também dá pra usar ela depois com um blazer por cima também, porque ela é bem mais justinha. Deixa eu falar um valor pra vocês. A saia eu peguei também um M, que eu já falei. Tá saindo por R$109,90. O suéter tá saindo por R$119,90 também. Mas ele é muito delicadinho. Então, eu achei que vale a pena, porque é uma blusa mais... Uma blusa diferente, uma blusa mais sequinha, como eu falei, dá pra usar ela com blazer, dá pra usar ela com casaco e também usar ela assim, direto, somente ela assim no final de tarde. Então é isso, ó. Então
Então é isso, mais um look aqui no provador do CA, então vamos para o próximo. Vamos lá. A luz aqui é bem amarela, talvez para vocês aí vai ficar um amarelão aqui. Mas é a luz desse provador aqui que tá bem amarela mesmo, da minha pele, olha. Tô vendo que eu tô um pouco amarela. Aqui, meninas, eu trouxe mais um conjunto de uma blusa, de um casaco, né? Formato de um blazer, dos modelos mais curtinhos e uma saia mais curta também. Falei pra vocês já em outro vídeo que esse ano agora é tendência usar esses casaquinhos mais curtos, né? E eu tenho visto bastante. Já vi, esse aqui parece um tweed, mas ele não é um tweed, tá? É um tecido que eu não sei explicar muito bem pra vocês, mas ele é bem texturizado, bem grosso mesmo. E é muito delicado. É um casaco, né? Em formato de um blazer. Ele não tem a gola. Né, aquela gola de camisa, é uma golinha redonda. Aqui é um tecido que imita um jeans, um sarja, tá vendo? E ele tem esses botões aqui frontal, na cor dourado. E ele é um xadrez, tá vendo? Todo colorido, mesclado. Tem azul, tem dourado, tem um pouco de lorex no meio também. E é bem, bem diversificado as cores mesmo. E aqui, ó, fizeram uma imitação do bolso também, na cor creme. Então, colocaram esse tecido aqui no meio, na cor creme, e colocaram aqui do lado também, na cor creme. Olha que lindo. E a saia, olha, tem esses botão frontal também aqui na frente, um botão grande dourado. Aqui na cintura também fizeram, aqui também esse tecido também, né, que é o mesmo daqui do casaco, pra vocês, que é um sarja. E olha que lindo. E ainda tem um forro por baixo ainda, além dela ser um tecido bem texturizado, bem grosso, ainda tem um tecido aqui por baixo, igual o tecido de blazer. E aqui também, olha, no casaquinho, aqui eu não fechei ele, mas ele tem também aqueles forros que vem no blazer. Ele tem também aqui. E aqui eu mantive ele fechado, tá? Pra aparecer aqui bem esses botões aqui, acompanhando aqui o modelinho da saia. Mas você pode também fazer aquela brincadeira de deixar ele aberto, usar ele como uma terceira peça, colocar uma blusinha mais sequinha por baixo e deixar ele aberto. Mas como eu achei ele tão delicadinho e quis montar esse conjunto aqui com um conjunto monocromático, eu mantive ele fechado. Mas pode usar ele como terceira peça aí tranquilamente. E levando esse conjunto também, depois você desmembra e pode usar com outras calças. E aí, eu acho que ele vai ficar, tenho certeza que ele vai ficar lindo com uma calça jeans também. E aí, e sim, se eu colocasse uma calça jeans, eu ia usar ele aberto e colocar uma blusinha num tom mais claro por baixo. Lindo, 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 lindo. Vamos ver a saia pra trás. Não é, tá vendo? Até um zíper aqui do lado. Esse zíper ajuda na hora de vestir. Alguns vem atrás, né? Eu, como vem do lado assim, eu prefiro. Tá vendo? Olha. A saia é modelo mais curto, mas não tão curto. E olha o casaquinho atrás. E ele fica bem certinho, tá? Ele não é aquele casaco, aqueles max casaco grandão, não. O modelo dele é de usar assim, bem pertinho assim do corpo, do nosso corpo. Tá? Ele é bem modeladinho mesmo. Deixa eu falar aqui o preço dele pra vocês. O casaco, eu peguei o PP, ele tá saindo por R$299,90. A saia, eu peguei tamanho 38, tá saindo por R$199,90. Lindinho esse conjunto, né? Vocês estão gostando? Ah, meninas, não se esqueça, eu vou deixar na descrição dos vídeos os links da assim, então, se vocês gostarem de alguma dessas peças, corram na descrição do vídeo abaixo e clica no link, senão cai direto no site da CEA. Bom, eu já faço isso pra facilitar aí pra vocês aí. Eu sei que às vezes vocês gostam de algum desse conjunto, fica lá procurando no site, às vezes acaba nem encontrando. É isso, então vamos para o próximo look. Vamos lá? Agora, pra encerrar o nosso provador de hoje, meninas, vamos encerrar esse provador com chave de ouro. Eu deixei esse macacão por último, porque ele é simplesmente maravilhoso. Ele por si já fala, viu? Não precisava nem dar detalhe dele, porque ele, olha que maravilhoso que é esse macacão. Gente, esse macacão aqui é tudo. Ele é de uma alça só, tá vendo? E aqui, olha, deixa eu ver se eu consigo segurar. Ele é uma manga bufante. Bem bufante mesmo, tá vendo? Tem bastante tecido aqui. E aqui ele é bem cinturadinho. E aqui na cintura ele tem um cinto que é do próprio tecido, tem uma presilha aqui, ó. Ele passa. Tá, tem que ajustar certinho aqui, é bem largo, dobrou aqui, mas é um cinto bem largo mesmo aqui e faz essa amarração do lado. E ele tem dois bolsos na lateral, tá, um de cada lado.
E a presilha também aqui passando. E ele é bem larguinho na parte de baixo. Esse me serviu certinho. E o tecido dele, ele tem bastante composição de algodão, tá? É poliéster com algodão, mas tem bastante algodão. Aqui do lado ele tem um zíper que facilita na hora de vestir. Olha que lindo. Olha no bumbum. Maravilhoso. Olha do lado pra vocês verem. Traz. Tá vendo? Muito lindo mesmo esse macacão. E eu não sei vocês, mas eu gosto dessa parte aqui que fica um pouco de pele à mostra. Que aí se tiver frio, a gente pode jogar um casaco por cima. Chegar num lugar que estiver não tão frio, dá pra tirar. E olha que elegância. Agora aqui, assim, eu colocaria aqui umas joias bem bonitas aqui. Uns acessórios bem bonitos, porque o macacão é lindo. Peguei aqui, olha, essa jaqueta jeans aqui pra colocar com ele aqui. Eu achei também essa jaquetinha que é maravilhosa. Uma jaqueta mais curtinha, cheia de costura, bem despojada mesmo. E o jeans dela é um jeans mais claro, tá vendo? Jeans lavado. Olha pra vocês verem, se tiver mais frio, joga essa jaquetinha por cima. Olha que lindo, como combinou. Maravilhosa essa jaqueta. Tá vendo que ela é toda trabalhada, toda cheia de costura, tem bolso aqui dos lados. E é uma jaqueta jeans mais curtinha. Deixa eu pegar o preço já pra vocês verem. A jaqueta saindo por R$189,90. O macacão, depois ficou por dentro a etiqueta, depois eu deixo na descrição pra vocês aí. Olha que lindo. Maravilhoso. Então é isso, meninas. Falei que eu ia fechar esse provador hoje com chave de ouro e fechei. Porque essa jaqueta jeans com esse macacão aqui tá super conversando, tá super ornando. Então é isso, quero agradecer a vocês que ficaram comigo até o final desse vídeo. Se você ficou comigo até o final desse vídeo, deixa aquele like aí pra fortalecer o canal. E ativa o sininho abaixo da notificação, porque toda vez que tiver vídeo novo no canal, o YouTube vai estar notificando vocês. Não se esqueça de compartilhar com as suas amigas. Então é isso, fiquem todos com Deus. O provador.